Bom dia a todos. Estamos iniciando o segundo dia da nossa videoconferência, a prática da avaliação de equipes. Hoje nós vamos falar da avaliação de servidores a partir da perspectiva do direito. Ontem nós tivemos a primeira palestra, na qual a gente falou do papel gerencial na gestão do desempenho. Tivemos presentes o professor mestre Cassiano Machado. Hoje, nessa segunda aula, nós estamos presentes. Com o professor doutor pela Universidade de Munique, Alemanha, Tiago Marrara, que é também professor da USP, Universidade de São Paulo, campus de Ribeirão Preto. Como todos já sabem, o objetivo é, dessa, desse nosso encontro, dessa nossa videoconferência, é discutir a importância da avaliação de desempenho na administração pública, desca, destacando o papel e as responsabilidades dos gestores nesse processo. Por isso que a aula de hoje é tão importante, porque a gente vai olhar sobre o prisma legal, o prisma da Constituição, para falar um pouco quais são as responsabilidades como os gestores deveriam encarar esses princípios constitucionais. Lembrando a todos que vocês poderão interagir ou por e-mail pelo e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br vocês poderão mandar seus comentários, perguntas, e a gente está aguardando essas perguntas. Como também aqueles que estão nos 15 polos espalhados no Estado poderão pedir a palavra e tomar a frente para poder fazer as suas perguntas e seus comentários a respeito da aula de hoje. A nossa dinâmica vai ser bem simples: o professor vai fazer uma palestra inicial, nós teremos um intervalo e voltaremos com a interação. Então vou passar a palavra para não me enrolar demais, passar a palavra direto para o professor Marrara para que ele possa dar início à nossa videoconferência de hoje. Professor. Obrigado, Thiago. Bom dia a todos. É um grande prazer estar aqui. Eu agradeço também ao convite realizado pela Fundap, pelo governo do Estado e pela Fia. E a minha função aqui é comentar um pouco alguns aspectos jurídicos a respeito da avaliação de desempenho de servidores públicos. Bom, é, para fazer isso, eu decidi selecionar alguns tópicos iniciais e, mais especificamente, né, é, contextualizar a avaliação de servidores dentro desses modelos de é, transformação da gestão pública, muito brevemente, para então tratar o papel dos princípios gerais da administração pública, que são os princípios previstos no artigo 37 da Constituição da República, nessa atividade de avaliação. Então esse é o meu intuito principal aqui, não é verificar como cada um dos princípios gerais pode é, incidir na atividade de avaliação e quais são as implicações da incidência desses princípios para os gestores e para os servidores públicos. Feito isso, eu também gostaria de comentar, em uma parte final, quais são as implicações desses princípios em termos de responsabilidade do administrador público esse tema é de bastante importância porque muitas vezes até nessa nessa fase de mudança de cultura organizacional em que a avaliação é, começa a ganhar mais mais espaço né, ainda há muitas pessoas que é, colocam em segundo plano ou não conseguem visualizar as implicações que uma avaliação às vezes não feita da melhor maneira ou feita da maneira mais adequada é, é, pode acarretar para a administração pública, não é? e até mesmo em termos jurídicos. Então, meu objetivo aqui é mostrar essa principiologia para então alcançar a discussão a respeito da, da responsabilidade do servidor, basicamente. Bom, de modo geral, iniciando a nossa contextualização, é importante é, destacar que. Essa ideia de avaliação de desempenho, por mais que ela já estivesse prevista em inúmeros diplomas normativos mais antigos, não é? mesmo na década de 60, nós encontramos muitos diplomas que tratam desse assunto, seja aqui no Estado de São Paulo, seja no âmbito federal. Fato é que ah, essas disposições legais só passaram a ser efetivamente concretizadas ou levadas a cabo num, num período mais recente. E essa, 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 na verdade, demora para se concretizar a, a, o dever de avaliação e a busca de, de mais meritocracia na administração pública, é, na verdade, decorreu de, um, de, um, de, um, de uma mudança de modelos. Ou melhor, não é? a partir da década de 90, nós tivemos no Brasil uma grande influência de um modelo de administração gerencial. Então, muito basicamente, esse modelo de administração gerencial, que tem como seu marco, eu diria, o Plano Diretor de Reforma do Aparelho do Estado de 95, veio buscar na administração pública brasileira a correção de uma série de defeitos ou problemas que foram apresentados pelo modelo de administração burocrática. E uma das grandes metas, ou um dos grandes objetivos desse modelo de administração gerencial que se consagra na década de 90, sobretudo, foi o de transformar o Estado brasileiro em um Estado mais enxuto e também em um Estado mais eficiente. E essa eficiência é vista principalmente como em termos de resultados, ou seja, uma administração pública que estivesse mais voltada para produção de resultados à sociedade, para produção de resultados à coletividade. Bom, é lógico que nesse, nesse modelo de administração gerencial, em que a satisfação dos interesses da coletividade acaba ganhando um, um, um peso muito grande, né, a administração é, tem que realizar algumas modificações internas e, naturalmente, algumas modificações de cultura organizacional e isso passa por uma valorização necessária da meritocracia e também por uma valorização não é, dos bons servidores públicos. Então, no fundo, esse tema que nós discutimos hoje, por mais que ele apareça juridicamente há muito tempo, ele é bastante ele é bastante recente e a sua problemática jurídica também é bastante recente. Ainda hoje nos tribunais é, dada essa, essa, essa modificação não muito antiga de, de cultura organizacional, a, o posicionamento dos tribunais sobre muitas questões de avaliação ainda não está, eu diria, consolidado, ou ainda, em muitos aspectos, os tribunais sequer é, se, se posicionar não é? Logicamente, nós temos é, é, muitas manifestações sobre avaliação de estágio probatório, não é? porque o estágio probatório já existe há muito tempo. Mas, em termos de avaliação de, é, de desempenho para outras finalidades, e, por exemplo, até mesmo a avaliação de desempenho para fins de demissão do servidor, não é, o que é autorizado constitucionalmente, esse ponto ainda tem sido pouco tratado, porque é, agora que ele começa a ser... É, não é, esse assunto agora que começa a ser executado na prática da administração pública. Bom de modo geral, né, até porque minha função aqui não é resgatar tanto uma, o, o modelo gerencial ou os objetivos do modelo gerencial ou essas transformações da administração pública até a, depois da década de 90. É, o meu objetivo aqui mesmo é, é apontar quais são os, os fundamentos jurídicos dessa, dessa avaliação de desempenho. Então, quer dizer, como essa avaliação de desempenho foi absorvida pela Constituição da República? Então, para isso, eu gostaria de mostrar para vocês é, Três dispositivos que estão previstos na Constituição. Um primeiro dispositivo consta lá do artigo 37, capítulo da Constituição, e na verdade diz respeito à consagração do princípio da eficiência. Então vejam: classicamente, ou melhor, originariamente, a Constituição de 88 não previa a eficiência como um princípio constitucional logicamente que a eficiência aparecia não é em diversos diplomas infraconstitucionais mas ainda não era considerado um valor global da administração pública então vejam em 1998 ou seja três anos após esse plano de reforma do estado não é, que foi editado em 95 no âmbito da união nós temos um, a, uma emenda constitucional que viria a trazer a reforma administrativa e como valor maior dessa reforma administrativa, essa emenda esculpiu no artigo 37, caput da Constituição, ao lado dos outros princípios não é, clássicos da administração pública, o princípio da eficiência. Então esse é um primeiro passo, eu diria, para a transformação da administração pública em uma administração não é, mais meritocrática, uma administração mais autorreferenciada, ou seja, uma administração mais focada nos seus resultados, mais voltada... Para o atendimento dos interesses e das necessidades da população. Esse é um princípio genérico, previsto ali no 37, mas que tem força jurídica e é um princípio que vai motivar a edição de uma série de leis, de uma série de institutos e mecanismos jurídicos uh, que se destinam a concretizar esse valor em última instância. Um segundo dispositivo, também bastante importante da Constituição, é o artigo 41. Não é? é inciso terceiro. E esse é, inciso terceiro especificamente foi trazido também pela emenda constitucional que não é operou a tal reforma administrativa no plano jurídico. O artigo 41 já existia e nesse artigo se tratava originariamente das hipóteses de demissão do servidor público. Então já as hipóteses conhecidas de demissão, não é? seja lá por condenação não é Judicial, ou seja não é por condenação em processo administrativo, é, que eram os casos clássicos. Agora, além da, para além dessas duas hipóteses tradicionais, a emenda constitucional número 19 trouxe também uma terceira possibilidade e que concretiza esse mandamento genérico da eficiência. E aqui eu me refiro mais especificamente à possibilidade de demissão do servidor por má avaliação. De desempenho. Não é? Então, a Constituição hoje é, permite, isso é muito interessante, que se um servidor é mal avaliado não é, frequentemente é, dentro da sua entidade, isso pode levar à sua demissão é, legítima, vamos dizer assim, não é? uma, demissão, uma demissão totalmente compatível com os dispositivos constitucionais. Agora, o que é importante notar, é que para que essa possibilidade de demissão por má avaliação possa ser executada por qualquer município ou por qualquer é, ente estadual, ou até mesmo por, pela União, a Constituição exigiu que se editasse uma lei complementar sobre a matéria. Então é por isso mesmo que até muitos estados demoraram um pouco para não é, resgatar esse assunto da avaliação, porque na prática esses estados tinham que inicialmente editar uma lei complementar. Sobre a matéria. E é o que acontece no Estado de São Paulo, né, em que nós temos uma lei complementar mais recente, que basicamente, né, que basicamente é, prevê é, a, a, a avaliação de desempenho e, por isso, cumpre né, a Constituição nessa exigência formal. Bom, outro ponto aqui também, ainda no artigo 41, que revela a concretização. Do princípio da eficiência na gestão pública e no, na gestão de recursos humanos. O artigo 41, parágrafo 4, trata especificamente da avaliação para aquisição de estabilidade. Então, vejam: pra, para que um, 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 um servidor público possa gozar não é, dessa uh, proteção, não é, proteção do, do, do cargo. Não é, ou seja, para que ele possa gozar de uma limitação das hipóteses de demissão, é preciso que esse servidor não é, passe lá por um período dentro da administração pública e que durante esse período esse servidor demonstre que cumpre determinados requisitos legais. Não é? Por exemplo, esse servidor deve demonstrar que é, cumpre lá a assiduidade, pontualidade, a disciplina, mostra resultados. E assim por diante, ou seja, não é que ele atende a requisitos que são pré-determinados na legislação que trata de servidores públicos. E, se não cumpridos esses requisitos explícitos na legislação, esse servidor, não é, feita uma avaliação de desempenho, pode ser afastado do seu cargo, ou seja, ele pode perder aquele cargo, não é? E para que ele reingresse, ele teria que então prestar um novo concurso público ou ser aprovado em um novo concurso público e devidamente nomeado, empossado para que pudesse voltar à administração pública. Tá certo? Bom, esses são, eu diria, os três principais dispositivos condicionais que eh, são relevantes para nós em matéria de avaliação de desempenho de gestores públicos. Não é? Então, a ideia desses três dispositivos é, é muito clara: esses dispositivos buscam concretizar não é, o ideal de meritocracia e concretizar o princípio da eficiência. Lógico, a meritocracia, a meritocracia já vem desde lá o modelo burocrático. Não é? Aliás, a ideia é, raiz, eu diria, a ideia fundamental do modelo burocrático é criar uma administração racional, uma administração objetiva, uma administração que funcione. Não é? Então a meritocracia já aparecia no modelo burocrático desde a década de 30. Agora essa ideia de meritocracia e de qualidade ela vem reforçada portanto a partir uh, de, do final de meados da década de 90 pelo fato de que o modelo gerencial coloca muita né, coloca muita uh, evidência nessa nessa ideia de eficiência administrativa que deve ser entendida basicamente como racionalidade procedimental ou racionalidade no agir administrativo, que deve ser entendida como maior atingimento de resultados, não é ou consecução dos, dos interesses públicos primários e que deve ser entendida também como economicidade. Então aqui no que nos interessa, não é a eficiência é, representa um ideal de é, maior racionalidade, maior é, objetividade, maior qualidade no funcionamento de da administração. Então, nós estamos falando de eficiência em sentido estrito, não é? em sentido operacional, tá certo? Bom, esse é um breve panorama, não é? Mas como eu disse, o que me interessa aqui é examinar como outros valores, ou seja, não só como a eficiência atinge o servidor público e, e se, se relaciona com esse, com essa ideia de avaliação de desempenho. Mas como outros princípios gerais da administração pública geram implicações para essas atividades de avaliação no seu no, na sua operacionalização, no seu, na sua execução. E para isso eu selecionei alguns princípios fundamentais. Então lembrando, lá no artigo 37, caput da Constituição da República, nós temos cinco princípios fundamentais da administração. O princípio da legalidade o princípio da impessoalidade, o princípio da moralidade, o princípio da publicidade e o princípio da eficiência. Além desses princípios gerais, nós temos alguns princípios que são princípios não escritos, não é? E um desses princípios é o princípio do interesse público ou da supremacia do interesse público, não é? é, é e da indisponibilidade do interesse público, que é um princípio não escrito que decorre da Constituição. E nós temos também alguns outros princípios que são expressões desses valores maiores que estão consagrados no artigo 37, caput, é, do texto constitucional. Bom, mas voltando aqui, não é o meu intuito é iniciar por, pelos valores principais. Então eu vou começar tratando não é a matéria pelo princípio da legalidade. A legalidade, basicamente, é um instrumento pelo qual a administração pública. É? É, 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 é comunicada pelos representantes do povo a respeito das vontades da coletividade. Ou melhor dizendo, quando nós falamos de legalidade, nós estamos falando de um instrumento pelo qual a população comunica as suas vontades ao Estado, mesmo porque o Estado é um ente fictício que só existe na medida em que ele produz resultados para a coletividade que o sustenta. Então. Esse Estado, que é um ente fictício, precisa se guiar pelaquele, ou pelo desejo daqueles que o criaram. E, no caso, portanto, o Estado precisa se guiar pelos desejos ou pelos anseios da coletividade não é? e da sociedade, lógico. Bom, por isso que, quando nós falamos de legalidade, nós estamos falando de, necessariamente do cumprimento de determinações de determinações que são colocadas na legislação. Principalmente de modo escrito, mas nós também podemos ter determinações que são extraídas da legislação de modo não escrito, não é? ou seja, não estão explicitadas no texto é, legislativo. E esse conjunto de determinações escritas e não escritas são guias para a ação do agente público. Então, vejam, a legalidade para nós, agentes públicos, é. Na verdade, a vontade do dono do Estado, a vontade do povo, que em última instância é o dono do Estado. Então, isso no, no, no dia a dia do administrador público é muito importante. Por quê? Porque o administrador público, diferentemente daquele que detém o seu próprio negócio, não tem a liberdade total de aplicar as suas vontades na gestão pública. Então, o administrador público, ele não pode. Entender a administração como uma extensão do seu patrimônio pessoal, ou dos seus desejos pessoais, ou das suas preferências pessoais, ou como uma extensão das suas preferências religiosas, ou das suas preferências políticas, e assim por diante. Né? O administrador público, diferentemente daquele indivíduo que detém o seu próprio negócio, ele segue esses valores gerais, que são os valores escolhidos pelos criadores do Estado, e no caso, né, o povo. Então vejam. Quando nós falamos de é, avaliação de desempenho, é fundamental que na avaliação de desempenho haja um respeito inicial aos critérios e aos objetivos previstos na legislação que rege a avaliação de desempenho. Então, com, quais são esses objetivos basicamente? Bom, prima, o pr principal objetivo na avaliação de desempenho é promover os indivíduos que atuam com maior dedicação ou atuam produzindo um trabalho de maior qualidade dentro do Estado ou atuam com comprometimento em relação às tarefas públicas, não é? E não naturalmente é, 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 é utilizar a avaliação de desempenho para promover a um, um ou outro indivíduo excepcional, não é? Eu diria um, um, para promover um indivíduo que nós sabemos que não é a maioria dos servidores. Mas que às vezes não apresenta resultados satisfatórios. Então, quer dizer, na medida em que uma avaliação é utilizada para beneficiar ou promover os indivíduos que não são considerados os indivíduos que preenchem né, em maior grau aqueles critérios de avaliação, nós estamos nos afastando da legalidade, nós estamos nos afastando das finalidades públicas que regem a avaliação, que em última instância é a busca da eficiência. Mas não é eficiência pela eficiência, não é só a busca do produtivismo, da quantificação. É a eficiência como atendimento das necessidades da população. Não é? Como atendimento, como produção de resultados pela instituição na qual aquele servidor, é, é, pela, na qual aquele servidor atua. Tá certo? Bom, esse é, esse é um aspecto não é, da, da legalidade. Quer dizer, a legalidade impõe que todo e qualquer avaliador, sobretudo o avaliador, né, caminhe de acordo com as diretrizes de programas de avaliação. E, sobretudo, de acordo com os princípios legais que fundamentam esses programas de avaliação. Agora, as implicações da legalidade, naturalmente, não são só para é, o avaliador. Né? As implicações também são para as autoridades de controle. Por exemplo, se se observa que um programa de avaliação foi conduzido de modo. É, dissonante aos princípios é, e aos objetivos gerais do Estado, essas autoridades de controle podem naturalmente anular esse, esse, esse procedimento de avaliação. Então, quer dizer, a, a legalidade impõe que os objetivos sejam seguidos e também, ao mesmo tempo, a legalidade cria um poder para que as autoridades corrijam desvios dos avaliadores, por exemplo, com a anulação de processos de avaliação que não possam ser corrigidos, tá certo? Eu não estou dizendo aqui que todo tipo de processo de avaliação tem que ser anulado caso apresente um vício. Aliás, isso é muito importante dizer. Quando nós falamos de legalidade, quando, ou melhor, quando nós falamos de vícios de legalidade, diante desses vícios, o que surge para o administrador público, e sobretudo os administradores que exercem um papel de chefia, é o dever de restaurar a legalidade. E vejam, a restauração da legalidade pode ser feita por duas maneiras. Numa situação mais grave, a restauração da legalidade pode ser feita por uma anulação. Olha, eu tenho que anular completamente esse procedimento porque ele não tem como ser salvo. Não é? ele, ele se desvia do, dos objetivos legais, ele se desvia das, dos critérios legais, ele tem que ser anulado. Agora, eu também posso restaurar a legalidade pela convalidação de procedimentos. Isso é importante lembrar. Alguns vícios procedimentais que podem ser corrigidos. E se eu posso corrigir esses vícios procedimentais, não há necessidade de se fazer a anulação de um procedimento de avaliação, por exemplo. Então vamos lá. Às vezes eu tenho um vício formal, simples. Por exemplo, o avaliação ou o formulário não foi aplicado dentro do prazo previsto do decreto que cria a avaliação. Né? Isso não é um problema super grave, é um problema formal às vezes. Olha, houve um desrespeito ao prazo, etc. Mas não necessariamente isso vai macular o resultado da avaliação. Então eu posso eventualmente né, passar por cima, vamos dizer assim, ou simplesmente aceitar aquele procedimento independentemente de um mero vício de prazo ou alguma coisa que seja de menor valor, o melhor de menor impacto, vamos dizer assim. Agora, há outras situações que não são naturalmente convalidáveis e é aí que levam à anulação. É o caso de vícios de motivo. Então, por exemplo, vou dar um exemplo simples aqui em avaliação de desempenho. Se eu não é, confiro nota 10 ao pior desempenho da minha entidade, naturalmente eu estou dizendo por, pela, por aquela nota que aquele indivíduo tem o melhor desempenho, mas na prática ele não tem o melhor desempenho. Então, aquele motivo que me leva a conferir um 10, na verdade, é um motivo inexistente. A autoridade praticou um ato no procedimento de avaliação que não tem suporte na realidade. E se esse ato não tem suporte na realidade, esse ato está gravemente viciado, porque ele é uma distorção da realidade. E isso, naturalmente, leva a uma anulação. Esse é um caso típico em que eu não posso dizer, olha, eu vou transformar a realidade para salvar o ato. Não tem como, não é? A avaliação de desempenho, por exemplo, se baseia num ciclo de desempenho, que geralmente é o ano, não é? O, o ano lá do início de janeiro até o final de dezembro. E aquilo é um, um período do passado, o que ocorreu, ocorreu, o que não ocorreu, não vai ocorrer mais. Então, não é? eu não tenho como distorcer essa realidade na hora de se fazer a avaliação. Tá certo? Então, lembrando, a legalidade impõe esse dever de respeitar objetivos e também cria o poder de anulação. Outra coisa importante, o poder de anulação, como dito, não é, ele não necessariamente precisa ser exercitado em todas as situações, isso vai depender da gravidade do vício. E também uma segunda anotação importante é que o poder de anulação pode ser realizado pela autoridade superior, quer dizer, eu não preciso esperar que o assunto chegue ao judiciário. Toda autoridade pública dentro do seu âmbito de competência tem poder de anulação, né? Isso é o que nós chamamos de princípio da autotutela. As autoridades têm poder de anulação para que elas possam alinhar a administração ao princípio da legalidade. Então, quando a autoridade observa que se afastou do princípio da legalidade, ela mesmo, sabendo daquele vício, pode corrigir o ato ou anulá-lo para se aproximar à legalidade. E isso ocorre muitas vezes de maneira involuntária. Pode acontecer que a autoridade desconheça um ou outro critério e, sem querer, se desvie da legalidade. Eu não estou dizendo também que todo e qualquer desvio da legalidade, aliás, isso é muito importante frisar, sejam desvios intencionais. Muitas vezes, como gestores públicos, nós desconhecemos alguma regra, nós desconhecemos algum, algum, algum ponto importante, nós cometemos algum erro de gestão. Né? E erro de gestão não é necessariamente improbidade. Erro de gestão pode dar margem à infração disciplinar, mas tomem também muito cuidado. Né? Uma coisa é a improbidade como uma imoralidade, uma desonestidade, uma intenção de ser desonesto, de afrontar a, a, é, o, a o, esse ambiente de seriedade no, no serviço público. Outra coisa é o, o erro disciplinar. O erro disciplinar muitas vezes não, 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 não precisa envolver essa intenção de, de desonestidade de nada, não é? tá? Então são esferas de responsabilização de, um pouco distintas. Então quando nós falamos de ilegalidade, ninguém precisa se sentir culpado. Nossa, eu cometi uma ilegalidade, não é? Isso acontece, né? pessoas às vezes põem um edital, depois façam uma prova que não tem o item do edital, isso acontece, então também não, não se sintam mal de eventualmente cometer algum tipo de ilegalidade, porque isso acontece no, no, no exercício da função pública e isso não necessariamente significa dizer que a pessoa cometeu uma improbidade, tá certo? Bom, eu acho que são é, os pontos da, da legalidade para o gestor, né? mas de outro lado, vejam também, a legalidade... Gera a possibilidade de que o avaliado também controle a avaliação. Isso é muito importante, porque às vezes é o controle da avaliação que vai mostrar as chefias ou que vai mostrar ao, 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 ao órgão de RH ou ao órgão superior que existem vícios, e às vezes vícios que não foram vistos pela autoridade, até de boa fé, a autoridade sem querer, não é? A, desempenhou lá uma atividade e sem querer cometer um vício de ilegalidade ou incorreu em um vício e não percebeu. Então, quer dizer, reconhecer o direito de recurso e o que muito bem foi feito na legislação paulista é fundamental, porque às vezes é no recurso que nós mostramos que é um desvio que precisa ser corrigido. Né? E lógico, eu posso fazer o recurso, isso que é o tradicional, o recurso na via administrativa, mas se o recurso na via administrativa não funcionar, nós podemos fazer um recurso também na via judicial. Né? Isso é natural. Aliás, é muito importante dizer isso, eu acho que numa discussão que mistura profissionais do direito e profissionais da administração. Né? É, é, esse processo de avaliação é um processo de aprendizado, de mudança de cultura organizacional. Então, é natural que nessa, nessas primeiras experiências com avaliação surjam muitas divergências, surjam muitas dúvidas, surjam muitos conflitos. E esses conflitos não são necessariamente ruins, são conflitos importantes para que o processo. De avaliação eh, seja aprimorado, tá certo? Então, lembrando, né, do ponto de vista jurídico, a legalidade garante esse direito de controle que pode ser exercitado por um recurso administrativo, por um recurso ao judiciário, e isso não é necessariamente ruim. Né? Eu mesmo já vivi situações em que o recurso administrativo mostrou que havia um vício que nós não conhecíamos na gestão pública, eu também sou gestor público, né, além de como professor e dentro da universidade também sou gestor público. É? E, e, então isso acontece às vezes vem um recurso, é? mesmo quer dizer um gestor que é professor de direito ou que é formado em direito descobre que cometeu algo que não deveria ter sido feito e por isso corrige. então o, o recurso é fundamental numa administração que também quer ser mais eficiente, porque o recurso às vezes ele, ele, ele traz um diálogo importante, tá? É, bom, mais alguns princípios aqui, tem muitos princípios, né? Para nós discutimos mais alguns relevantes. Um segundo princípio que eu nomearia é o princípio da, da isonomia. Isso também é, eu tenho visto acontecer em alguns processos de avaliação de desempenho no serviço público. Algo que preciso, é preciso ter um cuidado bastante grande para que não se avaliem pessoas ou grupos de servidores diferentes com base em mesmos critérios ou em critérios idênticos. Então, naturalmente, os órgãos de RH e os avaliadores, eles precisam fazer uma diferenciação, logicamente, não uma diferenciação individualizada, mas uma diferenciação de acordo com os grupos né, de servidores, de acordo com as funções e atividades daqueles servidores. Eu não posso ter critérios que são simplesmente generalizados. Né? Vou dar um exemplo dentro da universidade, que é a autarquia. Né? A Universidade de São Paulo é uma autarquia também sujeita à avaliação têm professores de áreas como exatas e biológicas que produzem pesquisa em grupo. E geralmente eles produzem pesquisa em grupo e produzem lá dezenas de artigos científicos por ano, mesmo porque trabalham coletivamente. E há outras áreas, por exemplo, como na área do direito ou em algumas áreas das ciências sociais aplicadas, em que os pesquisadores trabalham isoladamente. E trabalhando isoladamente, eles produzem, logicamente, menos artigos por ano, em média. Agora eu não posso pegar padrões de publicação ou de produtividade de professores da área de biológicas e transferir isso para a área de ciências sociais e considerar que isso seja normal. Para chegar à conclusão, olha, vejam os professores da área de sociais são menos eficientes porque eles produzem menos artigos. Eu preciso saber, eu falo, bom, qual é o critério que eu vou aplicar para cada grupo? Quer dizer, será que faz sentido estender critérios de avaliação de professores públicos de uma área para outra ou não faz sentido? Então, isso eu preciso ser refletido. A isonomia exige que eu trate igualmente os iguais e trate desigualmente os grupos que estão em situação desigual. Né? Eu, preciso, eu preciso avaliar isso no, na, na formulação da, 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 da avaliação. Né? Eu preciso verificar tudo isso na avaliação da, da avaliação. Ah, bom, outro princípio importante, o princípio da impessoalidade. Como vocês sabem, a impessoalidade exige que a administração pública haja de maneira neutra do ponto de vista político-partidário e do ponto de vista religioso. Não é? Então, quer dizer, o servidor público não deve levar suas preferências político-partidárias e não deve levar suas preferências religiosas para a execução das atividades administrativas. Alguns agentes públicos podem fazer isso, não é? e sobretudo aí, os agentes políticos, porque os agentes políticos são os responsáveis pela criação das políticas públicas. E aí, eles trazem essas influências partidárias, eles trazem outros tipos de influência e isso é aceito. Mas para o servidor que está na administração, né, isso não é admitido. Então, o administrador ele se pauta por, uma, por um princípio, por um valor de impessoalidade. E, basicamente, né, essa, impessoalidade, essa impessoalidade vai exigir, então, neutralidade na condução dos processos, ou seja, afastamento de interesses políticos partidários, interesses religiosos. Isso vai exigir um respeito à isonomia de que eu já tratei e isso vai exigir também um respeito à regra da objetividade. Quer dizer, o, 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 o agente público não pode simplesmente decidir criar lá né, é, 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 né, determinações ou mandamentos que não têm fundamento legal e tentar gerir a coisa pública de acordo com, com os seus subjetivismos. Né? Lógico que ele pode exercer a sua vontade em muitos aspectos, porque o direito confere vários espaços de criatividade, de criação, de decisão aberta ao administrador. Eu não estou dizendo que o administrador tenha que diariamente procurar na legislação qual é a resposta para os casos concretos. Não é isso. O direito não dá as respostas diretas aos casos concretos. O direito é muitas vezes aberto, vago, ele é genérico, não é? Então é preciso achar um equilíbrio. Qual é o equilíbrio aí entre não é, respeito ao direito e exercício das próprias vontades dentro da, da gestão pública? Bom, mas falando aqui de, é, de, de avaliação de servidores, há duas discussões que me parecem relevantes em, nessa matéria. A primeira discussão é o uso de regras de impedimento de suspeição. Então vejam: nas leis de processo administrativo. Por exemplo, na Lei de Processo Administrativo Federal, que é a 9784, né, nós temos é, regras de impedimento de suspensão, pela qual indivíduos que têm uma relação objetivamente avaliável ou subjetivamente avaliável de proximidade extrema ou de, de, de conflito com aquele servidor com o qual ela se relaciona, ou com outro indivíduo com o qual ela se relaciona. É, as pessoas que estão nessa situação acabam gerando um risco muito grande de desvio né, em relação ao valor da impessoalidade e, por essa razão, o direito pede que essas pessoas não participem de procedimentos. Então, tentando dizer isso de uma maneira mais clara. As regras de impedimento de suspeição nada mais são do que regras que visam a afastar riscos de violação da impessoalidade. No caso do impedimento, nós temos uma regra que denota uma situação objetiva. Por exemplo, o avaliador tem uma ação judicial contra o avaliado. Né? Então, o avaliador acusa o avaliado de algo numa ação judicial. Ou denunciou o avaliado. Ou a situação é a inversa: o avaliado tem uma ação judicial contra o avaliador. Ou mesmo o avaliado tem uma, um conflito administrativo com o avaliador. Vejam, nesses casos. Nós temos claramente uma situação de impedimento. Eu tenho um conflito comprovado entre duas pessoas, e porque por conta desse conflito, eu não posso permitir que uma dessas pessoas avalie a outra. Não é? Ah, mas eu estou dizendo que a pessoa que tem um conflito com a outra necessariamente vai não é, manipular a avaliação? Não, não é isso que eu estou dizendo. O direito também não está dizendo isso. O direito está dizendo que essa situação objetiva me gera um risco. De afastamento da impessoalidade, é um risco de lesão à impessoalidade. E por conta desse risco de lesão à impessoalidade, as pessoas que estão naquela situação não devem participar do processo. Então, lógico, todo mundo precisa ser avaliado, todos os servidores precisam ser avaliados. Agora, se eu tenho uma chefia que tem um conflito grave, uma ação judicial, um processo administrativo né, envolvendo ou no qual está em conflito com o servidor avaliado, essa chefia não tem como fazer uma avaliação. Também temos situações de suspeição. Basicamente, as situações de suspeição envolvem é, casos de amizade íntima ou inimizade notória. Veja, amizade íntima não é o caso simplesmente de um colega de trabalho, é uma amizade mesmo intensa, não é? não é só um coleguismo, ou não é só o fato de pessoas trabalharem juntas. Agora, tem situações que, além das pessoas trabalharem juntas, elas são efetivamente extremamente próximas, muito amigas, e todo mundo sabe disso, então é uma amizade muito próxima, ou são namorados, ou são, sei lá, né, juntados, enfim. É, e isso, naturalmente, não tem como ser autorizado dentro da administração pública. Quer dizer, uma pessoa que está numa situação de amizade íntima, ou até num relacionamento com a outra, não, não, não pode é, não é, participar da avaliação. Quando essa situação de intimidade chega não é, a se formalizar como um casamento ou uma relação de parentesco, aí nós temos já um caso de impedimento. Porque aí é objetivamente comprovável que existe um vínculo de parentesco e também nós não podemos permitir que uma pessoa participe de um processo de avaliação nessas hipóteses. Tá certo? Então acho que essa é uma, uma primeira implicação. Eu não vou aqui entrar em detalhes sobre todas as possibilidades ou todas as situações de impedimento e suspeição. O que vocês precisam saber, basicamente. É que as situações de impedimento são de caráter objetivo, né? então, lá, uma relação de parentesco, um conflito comprovado, etc. E as relações de suspeição denotam mais um cenário subjetivo, ou seja, eu tenho uma proximidade que é difícil de objetivar, uma, uma, uma proximidade por amizade, mas é muito difícil comprovar a amizade, né? ou por inimizade, o que também é um pouco complicado né? de, de se provar. E é por isso aí que eu tenho um caso de suspeição, né? e a suspeição não gera exatamente um dever de abstenção direta para aquele que está envolvido, tá certo? Bom, esse é um, é, esse é um, é um primeiro, uma primeira implicação. Uma segunda implicação que também pode ser pensada mais para fins de, de mais para fins de aprimoramento da avaliação, é? Né, é tentar, na medida do possível, tornar a avaliação cada vez mais é, objetiva. Pelo afastamento de, de, de relações pessoais. Lógico, eu tenho que ter uma, uma avaliação por alguém que é da chefia imediata, porque é a chefia imediata que tem contato com o servidor ao longo do seu ciclo de desempenho. Então, não teria como fazer uma avaliação, seria muito difícil fazer uma avaliação, em alguns casos, sem a participação da chefia imediata. Mas seria também adequado, e isso, lógico, depende da lei de cada estado, né, da, da opção legislativa de cada estado, que houvesse avaliadores externos e com um certo distanciamento. Não é? Então, o cenário ideal mesmo para avaliação, até para garantir a impessoalidade, é que eu tenha várias vontades não é? ou várias pessoas tratando do avaliado. Não é? Isso é uma forma também de tentar atingir a impessoalidade, de evitar que uma só pessoa, com uma só visão sobre os critérios, não é? decida sobre o avaliado. Então, eu posso ter, por exemplo, um avaliador que é mais benevolente, mais generoso, e um avaliador que é super rígido. E, na verdade, o avaliador que é rígido, ele está fazendo um bem para a administração pública. Mas, na prática, se ele for muito rígido e todos os outros forem benevolentes, aquele que está fazendo um bem, na verdade, vai ser punido ou vai ser mal visto, porque ele é sério. Não é? Então, na medida do possível, tentar acumular vontades ou tentar associar vontades no processo de avaliação é muito importante. Na USP eu acho que houve um bom exemplo a respeito disso. Por exemplo, na avaliação de professores, foram indicados é, professores de outras instituições. Né? Porque aí também, no caso dos professores, é mais fácil porque nós temos requisitos objetivos: quantos artigos produziu, quantas aulas deu. Então, o, o, o desempenho pode ser muito facilmente objetiv, objetivado. E aí eu posso também chamar pessoas que não tiveram contato de, direto. Né? Mas quando o desempenho devolve, ele envolve tarefas que não são necessariamente objetivadas em números ou em quantidades, aí fica um pouco mais complicado ter avaliação externa. Então, por isso que o papel da chefe imediata acaba sendo fundamental. Ah, bom, um outro princípio, eu diria o princípio da... Eu vou selecionar alguns aqui, né? o princípio da, da, da moralidade. Né? Eu vou falar mais panoramicamente, depois nós podemos deixar até para perguntas e eu posso aprofundar. E esse princípio da moralidade, basicamente hoje, ele tem que ser entendido como proteção da boa-fé, proteção da confiança. Né? Isso vale muito para o avaliado. Quer dizer, o avaliado tem que saber, do, ou melhor, em relação ao que ele será avaliado. Ele precisa ter previsibilidade, ele precisa ter transparência, ele precisa saber o que se espera dele. O que, que se espera do avaliado? Né? Porque se o avaliado não sabe o que se espera dele, como é que ele pode atender? a demanda da administração. Ninguém pode atender algo que desconhece. Não é? Então é muito importante, até achei muito salutar no decreto paulista, a previsão de, um, de, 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 de determinados planos que, que devolvam ao avaliado metas não é? e resultados que dele se esperam. Quer dizer, o avaliador tem a obrigação de fazer um documento ou elaborar um documento que mostra ao avaliado é. o que se espera dele. Outra coisa que pode colaborar para isso, para além da situação da, do, do avaliado concretamente considerado, é a definição de metas na instituição ou no órgão. Né? É importante também isso. Definir metas, definir resultados para o órgão, não só metas quantitativas, mas também metas qualitativas, e depois utilizar essas metas para todos os avaliados. Né? Então isso é fundamental. Agora, se não houver. É, previsibilidade aí a avaliação se torna questionável porque como eu posso ser avaliado sobre algo que eu não sei né? avaliação surpresa né? isso não existe isso é contrário à moralidade administrativa então é um ponto é, muito importante para vocês né pra, sobretudo para os avaliados agora e para o para o a moralidade também para o, o o, o avaliador gera ainda um dever de agir de maneira proba, de maneira honesta não é? de avaliar corretamente cada um de acordo com as suas competências de acordo com o seu desempenho e não avaliar as pessoas de acordo com os seus, de acordo com o seu grau de empatia para com cada servidor ou de acordo com o seu grau de né, de, de afinidade ou coisas do gênero tá certo isso poderia ser utilizado caso não é onde um tivesse seu, lá, o seu negócio ele é dono da padaria ele é dono de uma papelaria ele lógico pode promover as pessoas da maneira que bem entende só que na medida em que ele trabalha para o estado e o estado é do povo não é então se supõe que ele tenha que seguir critérios mais objetivos tá certo outro ponto também bastante interessante é o da publicidade a publicidade é um é um princípio constitucional né e a publicidade é exige que a administração seja transparente em regra. A regra da ação administrativa é a transparência. Isso hoje fica muito claro na Lei de Acesso à Informação, que é a Lei 12.527, editada pelo Congresso Nacional, mas que vale para todas as entidades públicas, mesmo que não sejam federais. Né? Então, entidades estaduais, entidades municipais, autarquias, enfim, todas as entidades públicas brasileiras estão submetidas a lei de transparência, a lei de acesso à informação. E vejam, aqui também nós temos um ponto importante. Eu preciso ter publicidade, em primeiro lugar, em relação aos critérios. Todos os indivíduos precisam saber dos critérios, quais são os critérios não é? que vão ser utilizados, como, vão ser dar, como, como vai ser realizada a avaliação. Nesse aspecto, até no estado de São Paulo já foi é, interessante, já é, é, é interessante notar, que o decreto mesmo que trata dessa matéria se preocupou em trazer um cronograma dizendo quais seriam os períodos de avaliação então já esse, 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 essa política já veio com um alto grau de, de publicidade mas lógico essa publicidade tem que ser complementada nas instituições com definições claras das metas da, da, do que se espera do, do, administra, do, do administrado do administrado perdão o que se espera do avaliado não é e, e assim por diante tá certo é, o sigilo basicamente pode ser utilizado o sigilo pode ser utilizado, e aqui no caso, pode ser utilizado para proteger o quê? Para proteger aspectos de vida privada, aspectos de intimidade, aspectos de honra e de imagem. Agora, isso aqui é um ponto complexo para, para os gestores, porque vejam, eu não posso utilizar o sigilo, ou não deveria ao menos utilizar o sigilo, para esconder as pessoas que tiveram boa avaliação. Porque eu preciso saber até quem foram as pessoas, ou pelo menos qual, é, qual foi o, o ranqueamento geral da avaliação, porque esse conhecimento é fundamental para, uma, para, para o exercício de, de um controle, para o exercício de um controle por recurso administrativo, de um controle por... É, por, controle, por um controle judicial, eventualmente. Né? Então, quer dizer, se eu não sei quais foram as pessoas que receberam, sei lá, o prêmio de desempenho ou que tiveram uma boa avaliação, como é que eu posso fazer um controle? Como é que eu posso também controlar o desconhecido? Então, esse é um ponto tenso na avaliação de desempenho, porque ao mesmo tempo eu não devo expor o avaliado, né? eu não devo colocar lá todos os pontos fracos para todos verem. Né? Isso é uma exposição, às vezes, indevida a pessoa pode ser sujeita lá a retaliações, ou pode ser sujeita, enfim, a constrangimentos isso é totalmente nocivo. Né? mas eu preciso demonstrar publicamente um resultado do processo de avaliação e que permita aos avaliados controlarem esse processo de avaliação e também os critérios que foram utilizados. Então, esse, eu diria que esse é um dos pontos mais complexos no processo de avaliação, né? Como, ao mesmo tempo, proteger a vida privada, proteger né, alguns aspectos aí pessoais do avaliado, mas, mas também garantir que haja transparência para que seja feito o controle. Da, da atividade é, realizada, ou seja, da, da própria avaliação. Né? Bom, há outros princípios que poderiam ser discutidos aqui, eu não quero me alongar ou me atrasar, eu vou, portanto, só comentar muito brevemente algumas, hum, algumas implicações é, relativas ao descumprimento desses princípios no processo de avaliação. Então, vejam. Hoje é muito claro isso no direito, que os princípios são regra ou melhor, que os princípios são normas, que os princípios não são meros valores decorativos da legislação. Né? Então, quando nós falamos de eficiência, de moralidade, de legalidade, isso não é só para decorar a Constituição, mas sim, na prática, esses valores eles geram mandamentos, eles geram é, mandamentos comportamentais, né? e se esses mandamentos comportamentais não forem observados, isso tem uma série de consequências. Então vejam, pensando aqui em processo de avaliação, nós temos algumas responsabilidades ou que decorrem dos princípios. Em relação ao avaliado, eu diria que um dos aspectos fundamentais é a transparência ou a sinceridade no fornecimento de dados. Esse é um dos pontos, eu diria, fundamentais aqui em processo de avaliação. Quer dizer o avaliado ele não pode falsear os dados que são utilizados para a sua avaliação. Porque se ele falseia esses dados, ele está falseando a realidade. E se ele falsear a realidade, o ato que vai ser praticado com base naquela realidade fictícia é um ato que não pode ser aceito juridicamente. Porque ele tem um vício de motivo. E aí eu não tenho nem como. Né, eu tenho um problema grave para corrigir é, esse, esse ato. Tá certo? Então o avaliado tem, um, tem que ter um comprometimento com a veracidade dos dados, não é? É, é, com a observância das regras de avaliação, o próprio administrado deve evitar situações em que, ou melhor, o próprio avaliado, perdão, deve é, evitar situações em que haja muita proximidade com o avaliador ou algum tipo de desvio, não é? Porque ele pode pensar, ah, eu estou sendo beneficiado aqui, não é? Porque tem uma situação de, de empatia ou de afinidade com o avaliador. Mas, em última instância, isso pode levar a prejuízos. É? Isso pode levar a uma acusação por improbidade, isso pode levar a, um, a devolução de valores, eventualmente. Então, isso pode ter complicações muito sérias para o avaliado que se envolve numa situação dessas. Então, é por isso que, é, reconhecendo essas situações de desvio da avaliação, é importante que o avaliado se manifeste, não é? porque senão ele pode ser envolvido, aí, às vezes, numa prática com a qual ele não queria participar colaborar né, com uma prática indevida com a qual ele não queria colaborar tá certo e para o avaliador e para as comissões de RH fundamentalmente eu diria que é, esses princípios não é, geram basicamente é, o dever desses avaliadores agirem de maneira não é neutra técnica e objetiva Certo? Então, de novo, neutralidade significa que esses avaliadores não devem trazer as suas afinidades para o processo de avaliação com outros funcionários. Né? Afinidades, gostos, preferências. Né? Ou ah, isso aqui vai ganhar um ponto a mais porque torce para o meu time, né? ou, ou, ou é da minha igreja. Enfim, isso não, não pode ser feito. Né? Depois ele tem que agir de maneira técnica. Quer dizer, ele precisa observar quais são os critérios que foram desenvolvidos especificamente para aquele grupo de indivíduos avaliados e agir tecnicamente de acordo com aqueles critérios, tá certo? E, lógico, ele precisa agir de maneira é, objetiva, é, né? que evitando qualquer tipo de, de influência sua no, no, no processo de avaliação e, e, e tentativa de conduzir esse processo de avaliação fora daqueles, daquelas regras procedimentais que estão previstas na legislação. Tá? Bom, na prática, tudo isso, não é o, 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 o descumprimento desses, desses, desses mandamentos, tem, eu diria que, é, consequências. Não é? Pode ter consequências na esfera civil, pode ter consequências na esfera penal até e pode ter consequências na esfera da improvidade na esfera disciplinar. Então, o mais comum aqui é que haja algum tipo de responsabilidade disciplinar ou responsabilidade por improbidade. Né? Lembrando, a, a responsabilidade disciplinar é mais uma responsabilidade por erro ou por um agir incorretamente na administração, mas não necessariamente um agir incorretamente com o intuito de, de ser imoral. E a improbidade já é um pouco diferente, porque a improbidade é regida por uma lei específica e, basicamente. É utilizada contra pessoas que realmente têm a intenção de burlar esses, os processos administrativos e, por exemplo, um processo de avaliação. E vejam, em alguns casos, essa burla do processo de avaliação pode levar a um enriquecimento indevido, inclusive. Porque, vejam, em alguns casos, os prêmios ou as promoções, progressões, estão, estão atreladas quer dizer, eu diria que, em quase todos os casos, né, as, as progressões, prêmios, estão atrelados à avaliação. Então, se eu me desvio dos princípios de avaliação ou das regras de avaliação e dou uma boa avaliação para alguém que, no final, recebe um prêmio em detrimento do melhor funcionário que teve uma nota injustamente né, rebaixada ou, ou reduzida, isso acaba gerando consequências graves, porque, no fundo, eu tenho um dinheiro público que é entregue para uma pessoa que não age da melhor maneira e a pessoa que age da melhor maneira está sendo prejudicada. Né? Então, eu tenho. Eu Posso até ter acusações aí de improbidade por enriquecimento indevido. Porque lembra, nós temos três tipos de improbidade: improbidade por violação de princípios, né? que é a é um lado do artigo 11. Eu tenho improbidade por dano ao erário, ou seja, em razão do meu ato ímprobo, não é, do ato que viola a moralidade, o Estado tem um prejuízo, geralmente um prejuízo econômico. E eu também tenho improbidade nas situações em que, por mais que eu não gere um prejuízo ao Estado, aos cofres públicos, né, eu causo ou eu gero o meu próprio enriquecimento indevido. Ou colaboro para que haja um enriquecimento indevido de outrem com base nesse desvio. Então, às vezes, podem pensar, poxa, mas eu dou lá nota inadequada, não é? Dei, sei lá. 10 para um funcionário, um servidor que não era o melhor e dei seis para um que eu não gostava, né? mas que era o melhor do setor. Então, vejam, isso é um problema. Vocês podem pensar, mas não, vejam, o, o, o Estado já tinha lá o, o prêmio de desempenho e o prêmio de desempenho ele teria que dar para alguém. Então, o Estado não está tendo prejuízo, porque ele tinha o, o dinheiro para dar o prêmio e vai dar o prêmio para alguém. O que aconteceu só ele que lhe deu o prêmio para a pessoa que não merecia tanto. Isso não é uma improbidade? Bom, isso não é uma improbidade efetivamente por dano ao erário, porque o Estado já gastaria... Aquele valor com prêmio, né? vamos pensar assim. Mas isso pode ser visto por uma improvidade como uma improvidade por enriquecimento indevido. Ou por uma pessoa que está sendo beneficiada com valores que não tem direito a ter. Mesma coisa aquela pessoa que tem um quinquênio, mas que não cumpre os cinco anos no serviço. Uma pessoa que recebe férias sem tirar férias, é adicional de férias sem tirar férias. Então, isso são enriquecimentos indevidos. Uma pessoa que recebe um prêmio, né? sendo que isso, o processo de avaliação foi viciado. Então, a improbidade pode ser lançada aqui nesse caso, né? e sobretudo quando há essa intenção ou esse intuito de agir desonestamente. Tá? Lógico, quando há erros normais de procedimento, erros que acontecem no exercício de qualquer profissão, lógico que não é um caso de aplicação de lei de improbidade. Né? No máximo, aí eu falaria de uma responsabilidade é, disciplinar. Então, esse é o primeiro ponto, né? sobretudo para os avaliadores. Uh, em alguns casos dependendo aí da gravidade eu posso até pensar mesmo em responsabilidade por crimes contra a administração pública então caminhar para a esfera penal o que seria bastante ruim não é mas isso é, é possível não é por exemplo, se o administrador age de acordo com os seus interesses pessoais para beneficiar alguém ou não para distorcer procedimentos isso também pode ser eventualmente configurado como tipo penal e levar a responsabilidade mais grave não é, é... O que é bastante, bastante, bastante ruim. Uh, e, enfim, né, além disso tudo, o, o, o processo que foi viciado por essa ação imoral, né, ou por uma ação criminosa, eventualmente, né, lógico, são casos excepcionais. Né, eu estou mencionando aqui por, porque existem, mas são casos excepcionais. De todo modo, se existe isso, né, se esses casos são viciados com essas condutas muito graves. O que nós também temos é a anulação do procedimento, né, em muitos casos, em muitas situações. Então, mesmo que essa anulação não ocorra imediatamente na esfera administrativa, depois ela pode ocorrer na, a, na esfera judicial. Né? E aí eu posso até gerar outras complicações para o Estado. Por exemplo, eu posso gerar lá eventualmente a complicação pelo fato de que o servidor que foi prejudicado, e que era na verdade o que merecia a melhor nota, e que merecia um prêmio de desempenho não obtém esse prêmio depois pleiteia a anulação do procedimento e ainda a indenização, ou melhor, o pagamento do prêmio que ele teria o direito de receber. Né? Mesmo que a avaliação é para ser objetiva e não subjetiva. Enfim, né? Quer dizer, esses são alguns aspectos aqui da avaliação, da avaliação de desempenho. Eu só tentei trazer um panorama muito geral, não é? então lógico existem muitos detalhes, existem posicionamentos dos tribunais que ora variam né? são ora, ora caminham para um lado ora caminham para um outro o direito tem essas né, essas variações mas eu espero que com isso ao menos todos tenham tido uma visão geral das implicações desses valores que estão na constituição para esse processo de avaliação né? e eu acho que essa é mais ou menos a minha contribuição Tiago Tiago <laughs> outro Tiago hoje vocês estão cheios Tiago, agradeço a sua explanação. Excelente. É. Muito boa mesmo. E agora a gente vai para um breve intervalo de 15 minutinhos para todo mundo tomar uma água, poder esticar as pernas e a gente volta para a interação. Já tem algumas perguntas, alguns comentários para a gente tentar fazer um bate-papo de meia horinha após o intervalo. Então, 15 minutinhos para todos esticarem as pernas e até lá. Bom, estamos de volta aqui com a nossa videoconferência a respeito da avaliação dos servidores públicos sobre a perspe perspectiva do direito. Lembrando a todos que vocês poderão interagir através do e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br e todos vocês que estão nos polos poderão fazer seus comentários e perguntas, pedindo a palavra que nós abriremos para vocês façam a interação conosco. Lembrando que é sempre muito produtiva essa interação, a riqueza da nossa, nossa videoconferência está nesse diálogo com vocês, entendendo um pouco a nossa realidade. Nós já temos alguns polos pedindo a palavra, mas inicialmente eu gostaria de fazer uma pergunta até para estimular os demais a pedirem a palavra, preparando seus e-mails ao professor. Na verdade, são três pequenos casos e comentários. Professor Tiago, é, muitas pessoas têm o costume de perguntar para nós a respeito do sigilo. Até que ponto vai o sigilo? É correto publicar o, o, a, o resultado da avaliação final ou isso deveria ficar restrito? Já que o senhor falou da questão da publicidade, do princípio da publicidade, então até que ponto que essa publicidade da avaliação pode ou não ferir Aspectos individuais eh, do servidor. Outro caso, na verdade, que eu gostaria de comentar para que você possa fazer algum comentário, e é um caso real que aconteceu: a gente teve um servidor que ele estava em período de estágio probatório e por isso ele estava tendo duas avaliações: uma para fins de estágio probatório para que adquira a estabilidade após os três anos, e a outra, a avaliação de desempenho das atividades rotineiras, que atribuísse a evolução funcional, uhum. que atribuísse até o prêmio de desempenho individual. Uhum. Esse servidor, no caso que eu estou relatando, uhum. ele teve, do mesmo, da mesma chefia, duas avaliações diversas. Ao término do estágio probatório, foi proposta a exoneração desse servidor. Uhum. Né? Por mau desempenho, pela inadequação do servidor à função pública, foi uhum. proposta corretamente a, a exoneração e a comissão, a comissão de estágio probatório nos questionou, falando assim: oh, foi proposta a exoneração, contudo o servidor entrou com recurso e pediu para juntar a avaliação de desempenho, porque ele tinha uma avaliação muito boa nessa avaliação. A comissão falou: oh, provavelmente é por causa da atrelação do prêmio. Como que fica aí também, no caso do gestor, dos órgãos, essas responsabilidades? Então eu colocaria esses dois questionamentos iniciais para depois abrir para os polos, se puder fazer um comentário a respeito. Tá certo bom a primeira pergunta mencionada pelo Tiago diz respeito ao sigilo é, esse é um ponto bem delicado porque vejam é, muitos gestores geralmente acreditam que é, a solução está nos extremos né? ou não publico nada ou publico absolutamente tudo e na verdade o operacionalmente é possível achar uma série de estratégias ou de fórmulas ou de procedimentos ou né, técnicas mesmo de gestão que permitam conciliar as coisas. Então, o que é preciso, do ponto de vista administrativo, pensar é como eu posso conciliar a transparência necessária para que esse procedimento seja controlado. Ou seja, controlado por quem? Controlado pelos avaliados, porque os avaliados têm o direito de saber se eles foram avaliados da mesma maneira que outros do seu grupo. Eles têm o direito de saber se o avaliador utilizou os critérios para todos os avaliados. Né? E até às vezes mesmo controlado pela sociedade, né? e ao mesmo tempo, como que eu posso garantir que essa transparência seja. É, Calibrada para que não se eh, violem eh, né, aspectos individuais, ou melhor, para que não se violem a, a vida privada do indivíduo, para que se gere algum tipo de constrangimento ou algo assim. Bom, o que eu quero dizer com isso, em primeiro lugar, é o seguinte: primeiro, as soluções não precisam ser binárias. Não é? Aliás, as soluções binárias, eu acho que elas são indevidas. O que eu quero dizer com isso é o seguinte: uma avaliação que seja completamente sigilosa é incabível. Porque, queira ou não, por mais que o avaliado seja analisado em relação ao seu desempenho, o fato da avaliação estar atrelada a prêmios e a progressão, queira ou não, torna esse processo um processo comparativo. Então, é verdade, eu estou avaliando pessoas em relação ao seu desempenho, então posso ter pessoas que têm um ótimo desempenho, todos os meus funcionários são ótimos, isso pode acontecer. Mas, se eu tenho essa avaliação atrelada, por exemplo, a prêmios que serão dados a 20% dos servidores, eu preciso saber quais são os 20% que terão esse prêmio. E nesse ponto entra um aspecto comparativo inevitável. Então, fazer uma avaliação totalmente sigilosa, em que somente o avaliado receba o feedback daquela avaliação, e ninguém saiba qual foi o escalonamento, qual foram as pessoas que receberam prêmios, isso, na minha opinião, parece bastante contrário ao ideal de transparência que está. Né, lá concretizado ou que está detalhado na Lei 12527, que é a Lei de, de, de Acesso à Informação. Agora, então esse é um extremo ruim. Eu não posso usar só o sigilo, porque usando o sigilo, eu não tenho acesso a dados. Se eu não tenho acesso a dados, eu não posso controlar algo. Né? Ou seja, eu não posso questionar, eu não posso levar ao judiciário, eu não posso colaborar em última instância para que a avaliação se torne um procedimento mais correto ao longo do tempo. Né? E lembrando aquilo, o controle é fundamental nessa etapa inicial de mudança de cultura organizacional. Porque é esse controle feito muitas vezes pelo próprio avaliado que vai mostrar os desvios, sobretudo para a alta administração. E é o que vai permitir que a auto administração tome medidas para corrigir esses desvios e para aprimorar o processo de avaliação ao longo do tempo. Agora o segundo extremo seria o quê? Seria utilizar uma avaliação totalmente transparente. É uma avaliação em que eu pego os dados de todo mundo, inclusive aquilo que foi falado de ruim dos servidores, é né? o que os pontos fracos e publico isso para todo mundo. Agora, isso também não me parece que seja uma solução adequada, porque pode gerar constrangimentos, pode lá é, levar aspectos de vida privado ou algum outro problema, porque às vezes o, o servidor também pode ter problemas de desempenho temporários em razão de aspectos pessoais, passageiros, enfim, isso pode acontecer, né? Então, o, o ideal mesmo é encontrar esse equilíbrio. Eu diria que esse equilíbrio está, em primeiro lugar, em apontar, né, um, ao, menos, ao menos, um resumo da avaliação. Com todos os indivíduos que foram avaliados e com os resultados globais dessa avaliação, em termos de nota. Né? Não preciso dar os detalhes. Olha, foi, aí, agora vejam, se, se, se eu dou esse panorama global, o indivíduo que tem interesse em questionar esse panorama global, ele pode fazer um pedido, no setor de RH, para ter acesso eventualmente a dados mais sigilosos de outro processo, e se há um interesse em defesa de direitos, não é? É, no caso concreto, esses dados mais sigilosos têm que ser dados. Então vou falar isso até de outra maneira. Se um servidor que se sente lesado precisa de acesso a dados de avaliação de um outro servidor para comprovar que houve uma violação do processo de avaliação, a lei de acesso à informação deixa mais ou menos claro que isso é possível. Porque o que a lei diz? A lei diz o seguinte, o sigilo não pode ser usado para impedir que a pessoa defenda seus direitos fundamentais. Né? Então, eu tenho, tenho um direito aí fundamental a um processo devido. Eu tenho direito a um processo com defesa, um processo em que eu saiba o que está acontecendo, em que eu tenho as informações. Se eu acho que esse processo está sendo distorcido, eu tenho o direito a ter acesso à informação, inclusive até a avaliação de um outro, para fazer minha defesa. Mas é lógico, não é? Eu não preciso jogar já na publicação da avaliação todos esses resultados detalhados, nem faria sentido isso. Então, Rodrigo, só para. Rodrigo, desculpe. Tiago, né? É difícil guardar é difícil, o nome. É difícil, é. O um nome <laughs> muito, muito difícil para mim, muito diferente. O é, meu chará aqui. Então, veja, Tiago, é. A administração pode desenvolver técnicas que calibrem as duas coisas. Tem que calibrar a transparência, que é a regra, mas também tem que, às vezes, né, trazer sigilo, porque, sobretudo, quando o sigilo é necessário para evitar constrangimentos. Tá certo? Agora, por exemplo, não faz sentido ter sigilo a respeito das pessoas que receberem um prêmio de desempenho. Isso tem que ser transparente. Quem recebeu? Né? Isso tem que ser transparente. Não é nada que constrange alguém. A pessoa, oh, minha vida privada está sendo ameaçada porque descobrindo que eu recebi um prêmio de desempenho. Não, não consigo enxergar nenhum tipo de, de motivo constitucional que autorizasse uma, né, uma restrição da transparência. Não sei se eu respondi, mas enfim. Não, sim. Muito claro. E a respeito do segundo caso? Ah, segundo? o segundo caso é um caso de conflito de avaliações. Né? Isso. Então veja, no segundo caso, eles <laughs> é um típico. É o que nós chamamos de venire contra factum proprio, né, em latim. É, um, é uma contradição na conduta do agente público. Ele, ele, ele se volta contra o seu próprio ato anterior. Esse é um caso bastante grave, porque, lógico, pode acontecer que o administrador se contradiga numa situação simples, numa situação motivada e que a contradição seja aceitável. Mas, num caso desse, é difícil imaginar, porque, vejam, as avaliações no estágio probatório... Não, elas têm que ter coerência. Eu não posso dar 10 para um servidor que, depois do, do prazo de 3 anos, né, tem lá uma recomendação de exoneração ou de não efetivação. Então, esse, aí nesse caso, eu tenho uma contradição grave. Logicamente, o servidor vai ter em mãos uma prova para mostrar essa contradição da administração pública e, e, muito provavelmente, vai conseguir se manter no cargo. Agora, isso também. Consequentemente, vai poder gerar uma responsabilidade do avaliador, porque o avaliador não pode utilizar a avaliação para distribuir prêmio para quem não mereça. Né? Ou não pode utilizar a avaliação para outros fins e depois, na hora de avaliar para manutenção ou não do indivíduo no, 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 no cargo, diga que ele é inapto, que ele não tem as condições básicas para ficar ali. Bom, se ele não tem as condições básicas para ficar ali, como que ele recebeu uma avaliação anterior? totalmente contraditória. Então, aí é possível abrir um processo administrativo, né? até um processo administrativo contra o avaliador, para que o avaliador seja venha explicar, porque essas avaliações sejam, são totalmente é, contrárias, porque aí há é um indício muito grave de desvio de finalidade. Isso se caracteriza como improbidade? Pode ser caracterizado como improbidade. Por quê? Veja se isso é feito intencionalmente com o intuito de... Né, de desonestidade, com o intuito mesmo de, por exemplo, distribuir prêmios para quem não merece, né, que é brincar com o dinheiro público, é, nesse caso eu posso ter improbidade. Aliás, como eu falei, não é preciso que haja um dano ao Estado em termos financeiros. Porque o artigo 11 da lei de improvidade é muito claro ao dizer que a violação simples, ou a, viola, a mera violação de um princípio... Né, por exemplo, a mera, a mera violação do princípio da finalidade pública, quando é uma violação intencional e grave, com o intuito imoral, ela gera improbidade. E gerando improbidade, isso dá margem à aplicação de sanções gravíssimas. Multa, dá margem à aplicação de, de suspensão de direitos políticos. Enfim, tem todas aquelas várias não é, é, sanções previstas na, na lei de improbidade, que são bastante, é, são sanções muito graves e que podem ser aplicadas nesse... Nesse caso concreto. Então, às vezes tem servidor que fala: não, mas isso aqui é só um desviozinho, né? não está nem gerando prejuízo, então não é, não é improbidade. Não, é improbidade sim, e, e, e muitas vezes é levado à condenação. Ok. A gente tem um pedido de palavra do, do Polo de Araraquara, da Diretoria Regional de Saúde. A gente vai passar a palavra então para o Polo. Bom dia, meu nome é Lúcia Helena, eu primeiro quero parabenizar e agradecer o professor Tiago, né, doutor Tiago, porque apesar, assim, dos termos jurídicos, foi bem clara a explicação, me pareceu é, de, muito fácil, até para quem não é da área jurídica, compreender quais seriam as, as implicações e aí as, as, os pontos a serem é, observados. Eu tenho aqui duas questões que eu gostaria de colocar a, a respeito, até da, de, dessa questão mesmo da avaliação. E eu, eu só queria um esclarecimento. Quando ele fala dos princípios jurídicos da avaliação, me parece que todos eles estão centrados em você ter um critério específico para cada área a ser desenvolvida pelos seus funcionários e. Uh, uh, Regras que devem ser seguidas. A partir do momento que essas regras ou esses critérios não existem e que o avaliador entende que pode fazer uma avaliação igualitária para todos, eu posso entender ou considerar que isso seja um vício, um vício grave, porque eu não tenho regras dentro do departamento ou para aquela função específica. E aí, na avaliação, ele justifica que fez uma avaliação igual para todos. É, isso pode ser considerado um erro grave, uh, e eu tenho já uma outra pergunta também: é, a respeito do prazo que deve ser respeitado uh, com relação aos recursos. Né? O rec... Primeiro, o, o doutor disse que a gente faz um recurso administrativo. A partir do momento que você tem ou não uma resposta desse recurso administrativo, positiva ou negativa, não importa, mas que você tem, qual é o prazo que eu tenho para, entendendo que ele não me satisfez, que eu possa entrar com o recurso jurídico? Passa a palavra. Qual é o nome dela? Não se Ela sabe. não falou o nome. Não, né? Não, né? Lembrando Bom, sempre, quando pedir a palavra, para vocês primeiro se apresentarem. Você falando o seu nome. Lucilena. Ah, desculpa, falou, falou, sim. Perdão, perdão. Mas lembrando para todos, sempre falar inicialmente seu nome e de qual secretaria que vocês são, por gentileza. Por favor, professor. Bom, Lucilena, é... recapitulando aqui. né, é, A primeira questão, só agora, peraí, tentando lembrar. A primeira questão é da, da previsibilidade. Não é? Então, veja, esse é um aspecto fundamental e que, eu diria, é, tem atrapalhado grande parte das avaliações feitas no serviço público porque muitas vezes é, o servidor público ele não tem claro para ele o que ele tem que fazer não é? então o que se espera dele exatamente quais são as tarefas lógico nós temos lá os planos de cargos com tarefas genéricas etc não é? mas eu tenho que muitas vezes é, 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 Especificar essas tarefas no âmbito da, da, da administração local. Então, o que essas tarefas significam aqui né, na, na nossa, no nosso setor, no nossa, na nossa entidade. Né? E isso passa também, não estou dizendo que isso é um requisito fundamental, mas é que é muito importante que a entidade tenha um, um planejamento institucional e que o órgão também tenha deixado claro para o seu, para o seu servidor, ainda que em documento administrativo, não precisa ser, um, não precisa ser lei exatamente. né? Ele pode ter deixado claro em um documento administrativo. Então ele precisa ter deixado claro isso anteriormente. O que se espera? Aonde eles querem chegar em termos de metas qualitativas ou quantitativas? E, e quais são os requisitos que vão ser considerados na avaliação? Não é? Então, não sei, por exemplo, em relação à avaliação de um professor. O que se espera na, na, na avaliação de um de um professor? Não é? O que se espera desse professor? Ah, se espera que ele tenha produzido Tantos artigos, se espera que ele tenha dado um número mínimo de aulas, se espera que ele tenha colaborado com tarefas adicionais, e, enfim, é, o, o que que se espera da pessoa? Porque se não tem algo claro para o servidor, como é que ele pode se comportar no sentido de atender a avaliação? Então, nesse aspecto, a avaliação também acaba ficando viciada por violação do que nós chamamos de princípio da boa-fé. Porque o, o avaliado ele não pode ser prejudicado. Se ele age de boa-fé e no final ele tem uma má avaliação pelo fato de que não se esclarece a ele quais são as metas ou quais são os, os, os procedimentos é, comportamentais que dele se espera. Por isso que eu acho muito interessante, no, no, até nesse decreto 57780, que é o decreto do Estado de São Paulo que trata desse assunto, existe a obrigação de que o avaliador faça um plano de ação de desenvolvimento, um plano de ação para o desenvolvimento, um PAD, isso se chama PAD, né? Então quer dizer, o Estado de São Paulo criou um mecanismo pelo qual o avaliador tem que deixar claro ao avaliado quais são as suas metas para o ciclo de desempenho. Esse PAD é fundamental, porque se esse PAD não é feito, nós podemos até em alguns casos anular a avaliação. Então, quer dizer, primeiro eu preciso fazer um PAD, com base nesse PAD, no próximo ciclo de desempenho, o servidor vai se comportar observando aquilo que está no PAD, e depois ele vai ser avaliado. E o avaliador também tem que ver: será que ele cumpriu, ou se ele, será que ele observou devidamente aquilo que estava no PAD? E se o avaliador não faz um PAD bem feito, dizendo o que se espera, dizendo o que ele quer, como é que ele vai exigir do, do avaliado? Então, aí a avaliação se torna frágil, ela pode ser questionada por, por conta do que nós chamamos de respeito à boa-fé. A administração tem que respeitar a boa-fé, não só do administrado, do cidadão que interage com a administração, mas também a boa-fé dos seus próprios servidores. É até aquele caso, tem, um, tem jurisprudência sobre isso, né? Vamos supor, o servidor que recebe de boa-fé. Ele agiu de boa fé, recebeu um prêmio de boa fé ou recebeu um aumento de salário de boa fé. Ele agiu de, da melhor maneira, sem má intenção nenhuma. Isso é comprovado. Há um, uma tendência muito intensa aí dos tribunais de não determinar que esse servidor devolva os valores devolvidos, os valores recebidos indevidamente. Ah, ele recebeu valores a mais. Recebeu, mas ele agiu de boa fé. Então foi culpa da administração, que administrou mal, não culpa do servidor. Sobretudo quando esses benefícios têm na natureza alimentar, não é são utilizados para como não é uma parcela comum, enfim, são utilizados na sua vida comum para pagamento de custos, etc. A boa-fé é muito relevante aqui e decorre do princípio da razoabilidade. Né? Então, boa-fé, previsibilidade, seguro, né? tudo isso tem a ver com moralidade administrativa. A segunda pergunta tem a ver com recurso. Bom, o recurso basicamente ele está regrado também nesse decreto 57780, Ali no artigo 14, acho que existe um prazo, agora não me lembro de cabeça qual é o prazo, mas o decreto trata da sistemática recursal e estabelece um prazo para esse recurso administrativo. Esse recurso basicamente é julgado pela a, a autoridade, e, é, pela chefia imediata. Né? E lógico, dessa decisão da chefia imediata, eu posso recorrer também, mais uma vez, se for, possível, se, se, se for necessário, né? é, para autoridades superiores, tá certo? Então o recurso não precisa se esgotar na chefia imediata. É, outra coisa, lógico que em casos extremos é, eu posso chegar a recorrer ao judiciário. Agora vejam, né, o, o problema do judiciário é que nem sempre o judiciário é um bom negócio, porque o judiciário é muito lento, né, então os processos demoram muito no judiciário, então às vezes o assunto fica pendente por muito tempo. O ideal mesmo é tentar sempre resolver a questão na esfera administrativa, porque é, o, é a solução mais célere, eu diria, do conflito. Agora, se a, a solução não se resolve na via administrativa, eu vou diretamente ao judiciário. Outra coisa, só esclarecendo: né? nós temos um controle que é administrativo, então o um recurso que é feito na esfera interna da entidade pública, e o controle judicial, que é o controle feito pelo judiciário, pelos tribunais, né? ou pelo, pelo juiz. Veja, esses controles são independentes. Eu posso ir diretamente ao judiciário? Posso. Se eu não quiser discutir o assunto na esfera administrativa, eu posso ir diretamente ao judiciário? Posso. Eu só não recomendo isso. Não é assim, eu não acho que seja a melhor decisão, porque o judiciário vai se alongar muito provavelmente por anos na resolução daquele caso. Então é melhor tentar a resolução administrativa inicialmente. Então, só lembrando, eu não tenho um prazo de cabeça, mas o prazo está nesse decreto 57780 de 2012, que é o decreto que trata do procedimento de avaliação no estado de São Paulo. Tá certo? A gente recebeu algumas perguntas aqui por e-mail é, e alguns comentários. A primeira pergunta é da Sônia Maria de Barretos. Uhum. Ela é da Secretaria da Saúde, eu acredito. Não, não, não está informando, desculpa. Ela está no polo de Barretos da DRS, Sônia Maria. E ela pergunta a respeito de quando uma avaliação fica enquadrada na regra do impedimento pelo avaliador, como proceder não avaliar. Que é a respeito do, do princípio da impessoalidade. da impessoalidade, que tem a suspensão e é. o impedimento. A diferença das situações de impedimento para as situações de suspensão é a seguinte. O impedimento, como ele é muito fácil de comprovar, ele pode ser comprovado muito facilmente, ele leva a um dever de abstenção. Então, por exemplo, olha, eu tenho um avaliador que é o pai e o um avaliado que é o filho. Então, uma relação de parentesco, facilmente comprovável, né? É, e então uma situação de impedimento e em, se configurando impedimento automaticamente o avaliador tem que se afastar. Ele tem um dever de abstenção, não é? Se ele não se abstém nos casos de impedimento, ele comete infração grave. Tá? Certo? então ele pode ser punido disciplinarmente. Então ele tem que se afastar. E óbvio, a situação mais adequada seria não é que uma pessoa também superior fizesse a avaliação no lugar dele. Então posso, por exemplo, é permitir que a avaliação seja feita por um chefe mediato, né? por um chefe de, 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 no plano superior, né? daquele que, que foi declarado impedido. Essa é, um, é uma solução. O é, que mais? Agora veja: no caso de suspeição, a situação é um pouco diversa, porque basicamente nós temos suspeição em caso de amizade ou inimizade. Aí a situação é subjetiva. Então nesse caso, se faz o que? Geralmente se faz uma arguição da suspeição. Ou seja, eu faço uma, né, eu aponto a suspeição às autoridades que estão responsáveis pelo processo de avaliação. Só que como a suspeição envolve uma, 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 uma situação que não é muito facilmente configurável, né, ou não é, pode ser muito facilmente, é muito difícil de dizer se aquilo realmente causa ou não um risco à impessoalidade, aí nessa situação a autoridade superior tem que julgar se considera ou não que a é suspeição para afastar, aquele avaliador do processo, tá certo? Então, basicamente, a diferença é essa, a suspeição ocorre, ela, exige, ela abre espaço para uma discussão, né? se existe ou não risco de comprometimento da impessoalidade, se houver, então, a pessoa é afastada. E no impedimento, não, no impedimento há uma configuração basicamente simples, né? uma configuração objetiva da, da hipótese né? de parentesco, de existência de, de, de conflito judicial ou conflito administrativo entre as pessoas envolvidas. E aí, automaticamente essa pessoa tem que se abster. Tá certo? Não sei se eu respondi. Era mais ou menos isso que ela queria saber. Eu acho que sim. É, é o que está colocado. Não avaliar ou quem avalia, acho que está bem respondido. É, tem mais uma pergunta que chegou da Secretaria da Educação, a Lourdes. Apesar de não ser exatamente o ponto aqui da nossa palestra, ela mandou duas perguntas. Uma delas eu acho que. É, reflete um pouco do discutido aqui e pode ser implantado para a nossa discussão da avaliação de desempenho. Supondo que um servidor é, esteve em estágio probatório, passado o período de estágio probatório, a administração, o gestor, não cumpriu o seu dever e não avaliou o servidor. Ela questiona, ainda há tempo para exoneração, mesmo que a avaliação não tenha sido feita, se a avaliação for feita posterior? Por exemplo, agora tenta se avaliar ela não fica com vício porque ela você está pegando num período tentando considerar três anos que não foram feito acompanhamento como que fica essa situação eu trago isso um pouco mais porque ocorre também bastante casos é, com esse processo de, de avaliação às vezes ah o gestor não avaliou fulano de tal no prazo e às vezes é dois anos depois que vão perceber por causa da progressão uhum a progressão é a cada dois anos quando vai fazer a progressão vê que o servidor não, não teve uma avaliado. avaliação e aí é. né porque em tese se ele avaliar hoje vai ter um desvio muito grande porque ele vai avaliar com notas de dois anos anteriores processos uhum. de dois anos anteriores o que fazer <laughs> pergunta é complicada é, esse caso é difícil porque só para explicar para vocês há uma tendência hoje muito muito grande dos tribunais em reconhecer a proteção da boa-fé. Então, por exemplo, a legislação, tanto a legislação federal quanto a legislação paulista, estabelece um prazo anterior ao final do, do estágio probatório, anterior ao final dos três anos, em que a autoridade superior tem que fazer a avaliação. Então, a autoridade faz a avaliação nesse prazo anterior ao final e entrega a avaliação com a sua conclusão que pode levar ou não à manutenção daquele indivíduo na, no cargo. Eu já encontrei alguns julgados pelos quais a avaliação feita posteriormente, desde que se constate que o servidor agiu de boa-fé, é, não é considerada válida. Ou seja, uma vez passado esse período, entende-se, e isso já aconteceu em muitas decisões judiciais, entende-se que a administração aceitou aquele servidor como um servidor minimamente eficiente, minimamente adequado para a prestação do serviço público. Então, esse caso é muito delicado, porque. Se a avaliação não é feita no prazo que é determinado pela legislação e, sobretudo, anteriormente aos três anos, esse servidor que não foi ali a, a, a avaliado pode depois alegar boa fé e pode ter a, a sua situação convalidada ou mantida na administração pública. Existe essa tendência, por isso que a perder esse prazo pode ter uma implicação muito, muito nociva, porque aí depois, se, quer dizer. Em suma, né, o que esses, essas decisões judiciais entendem é que se a administração se silencia nesse caso, nós teríamos não. quase que um efeito, nega, um efeito positivo do silêncio. Então, o silêncio seria quase que um consentimento né, pela manutenção daquele servidor no cargo público. O que, é, o que pode ser bastante prejudicial, porque se, se sabe que aquele servidor é, não serve para o cargo, não tem mais o que ser feito a não ser uma tentativa. De demissão, mas as tentativas de demissão né, também têm que seguir os, os requisitos legais. Então, demissão condena por condenação em processo judicial, ou condenação em processo administrativo por infração grave, geralmente, ou por uma avaliação de desempenho continuada. Não é? Mas aí, enfim, tem que é, seguir todos os critérios legais. Isso é bastante complicado. Né? E... Tinha alguma outra. Tem alguns comentários, mas a respeito disso, só para trazer um pouquinho mais de pimenta aí na, na fala. Vamos supor que, que você questionou que o servidor também pode questionar uma avaliação de um outro. Uhum. A progressão, supondo, tem 20%, como você mesmo colocou. Daí acontece esse caso que o servidor não foi avaliado, daí ele pede o resgate dessa avaliação. Nesse caso, não se trata só da estabilidade, mas se trata de uma pontuação que vai fazer ele competir com os outros. Como que fica essa situação? Porque, em tese, o, o chefe vai ter que fazer uma avaliação hoje, hum. de um passado distante, e se ele falar, tá bom, então vou avaliar tudo 100%, o outro pode ficar prejudicado, um terceiro. Se ele avaliar muito mal, o próprio servidor, pelo princípio da boa-fé, fica prejudicado. Existe um termo a respeito disso? Ou? Aí realmente a situação eu, pegou. Você, eu não entendi direito a sua dúvida. É a questão da. A avaliação ela é continuada, de... correto? Sim. Então você passou dois anos sem avaliação, o seu chefe é. não te avaliou. É. Daí, quando você vai participar de um processo de progressão, que você vai competir com os demais, uma evolução funcional, você fala: ó, oh, essa pessoa não tem uma avaliação. O estágio de probatório é fácil, Você é, o, o tribunal decide que ele vai continuar no cargo e acabou. É isso. isso é um erro da administração. Agora, nesse caso, se o tribunal falar avalie-se o servidor, vai ter um vício na avaliação porque ele vai avaliar uma coisa muito passada. Então, é, então... se ele avaliar muito bem ou muito ruim, pode prejudicar os de fora que vão ser prejudicados. Aquele lá foi avaliado bem depois, sem grandes critérios, e eu estou sendo prejudicado, eu fiquei de fora, porque ele foi progredido agora se o chefe também avaliar mal é, é, é por isso que eu, eu, pelo que eu entendi é o seguinte nesse seu caso hipotético quer dizer a pessoa deixa de ser avaliada e depois para corrigir esse problema ela vai ser avaliada em um período diferenciado isso. Né? esses são é o que a gente fala no direito existem situações em que os conflitos entram em choque esse é um caso quer dizer é, eu tenho uma pessoa que não foi avaliada e ela, não foi, ela está de boa fé, mas não foi avaliada porque a, a, a sua entidade pública se omitiu no cumprimento da legislação estadual, por exemplo, que determina a avaliação anual. Né? Essa pessoa não tem culpa de não ter sido avaliada, a, a administração não agiu para avaliá-la. Agora, será que faz sentido que ela seja prejudicada na progressão porque ela não foi avaliada? Então. Ela tem que ser avaliada, isso é, um, é, é uma obrigação da, da entidade pública de fazer essa avaliação todos os anos. Então, se não fez num momento, vai ter que provavelmente fazer em outro, desde que ela tenha dados. Ou vai ter que chegar alguma medida administrativa que evite que essa pessoa seja, é, que essa pessoa seja prejudicada. Né? Então, o decreto até prevê algumas situações, por exemplo, ah, a pessoa não tem autoavaliação ou tem algumas pessoas que não fazem autoavaliação, né? Tem Sim. alguns tipos, de, para alguns tipos de cargo não há autoavaliação. Então, eu só ponho a avaliação da chefia imediata, ou enfim. Tem que se achar uma solução administrativa para contornar isso, para a pessoa não ser prejudicada pelo, porque ela agiu de boa fé. Então, a autoridade se omitiu. E não é porque ela se omitiu que agora ela vai prejudicar o outro indivíduo. Agora, lógico, também se os terceiros, né, se os outros funcionários se sentirem prejudicados por uma avaliação posterior, eles têm que mostrar porquê e podem Sim. questionar. E aí a decisão é jurídica. Que aí é quase uma, é um, é um conflito. conflito. É um conflito. É um conflito de igualdade. Primeiro, eu tenho o direito de ser tratado igualmente. Se todos foram avaliados, eu também tenho que ser avaliado. Né? Sim. Só que aí eu vou ser avaliado posteriormente. A minha avaliação posteriormente pode suscitar dúvidas. E essa dúvida, essas dúvidas podem levar a algum questionamento? Podem, porque eu também tenho que proteger a moralidade. Sim. Então você pode ter um conflito, em última instância, que é de agir moralmente e agir isonomicamente. É. Então o direito não responde com uma regra explícita: Ó, como fazer nesse Fechar. caso? Mas aí a administração pública tem que ter uma, criat... uma criatividade levando em conta a principiologia. Por isso que os princípios são tão importantes. Porque se um administrador público não. Em um caso de avaliação, por exemplo, um caso não regido pela lei ou pelo decreto, tem uma, tem uma situação muito complicada a resolver. Se ele resolve aquela situação fundamentando sua decisão com base no, nos princípios, muito dificilmente aquela decisão vai ser derrubada. Por isso que os princípios são tão fundamentais em todo tipo de ação da administração pública. Porque quando surgem esses espaços e o administrador tem que ser criativo, se ele mostra os princípios que regeram a sua conduta e se ele mostra. Ele chegou àquela decisão para resolver o caso concreto. Porque aquela decisão é o que se extraiu dos valores gerais da administração pública. Muito dificilmente ele vai ter ação, a sua decisão derrubada no judiciário. Né? Então, para... agora, lógico, os princípios são valores abertos. Então eu posso manejá-los de alguma forma dentro do que se entende, né? quer dizer, o que é legalidade, o que é moralidade, tem algumas, alguns consensos sobre o que sejam esses princípios. Então trabalhando com essa com essa com esse conteúdo eu chego a uma decisão. Tá bom. Perfeito. Ah, a gente teve aqui o comentário da Lídia Cristina Cristina de Ribeirão Preto. A gente agradece. Depois a gente vai responder tudo por e-mail. Tá e é isso por hoje. Não temos mais nenhum pedido de palavra. Queria agradecer a todos que estiveram aí presentes nos polos, nos ouvindo, interagindo e puderam participar dessa videoconferência. A gente agradece também Todos aqueles que acompanharam essa videoconferência através do streaming. Agradeço pessoalmente ao professor Tiago Marrara por essa excelente videoconferência. Espero que não seja a última, que tenhamos muitas outras para falar sobre temas tão importantes para aqueles que atuam na administração pública, que é o direito que faz parte do nosso dia a dia. Quiser. Uma última palavra para a gente encerrar, senão eu fecho a videoconferência. de conferência. Acho que eu agradecê-los novamente e eu gostaria também de reiterar quer dizer, os cumprimentos por esse tipo de iniciativa. É muito importante nessa fase de mudança de cultura organizacional preparar os servidores para isso e também só deixar uma mensagem importante: quer dizer, os conflitos não são necessariamente ruins nessa fase de transformação organizacional, são os conflitos que acabam ajudando que a administração aprimore os seus sistemas de avaliação. Então, eu queria dizer isso para as pessoas, né? que é normal que haja insatisfações, é normal que haja alguns conflitos. Isso faz parte desse dessa fase, pelo menos na minha visão de ver o processo. Né? Então, Tem posso... o ônus e o bônus. É, o é, ônus exatamente. não tem como é. sair e faz parte para isso, não vamos dizer que é uma competência, mas é uma atitude essencial dos gestores, é ter coragem também, né? porque é, não é uma... Situação fácil. Então, com isso, eu encerro a videoconferência. Lembrando que na sexta-feira, a partir das nove e meia, nós teremos o nosso último encontro, que será a respeito de compromisso e feedback com o professor Moacir Sampaio. Eu aguardo todos nos polos, aguardo também o pessoal que está acompanhando por videoconferência. Lembro que essas vídeos estarão disponíveis futuramente no nosso canal do YouTube, youtube.com/br CRH21. Para a gente poder é, retomar essa discussão. É sempre bom uma discussão rica como esta. E um, um, um último aviso: amanhã, a partir das 10h30, nós estaremos com o programa Conversações ao vivo pelo nosso canal do YouTube. E aguardo todos vocês. Até a próxima.